Fala, meu jovem! Fala, minha jovem! Professor Robson Rosa, aqui do canal Bizuzinho de Matemática. Hoje eu vou resolver mais uma questãozinha contigo da UERJ, no exame único que ocorreu no ano de 2021. Vamos junto comigo nessa preparação para o próximo exame do ano de 2022? Vamos lá? Bom, galera, antes de eu começar a resolver essa questão de análise combinatória, eu preciso falar para você não deixar de curtir a nossa página. Curte a nossa página, deixa o seu joinha aqui, se inscreve no nosso canal, se inscreve no nosso Instagram e assim você vai estar contribuindo para eu produzir cada vez mais vídeos para você. Beleza? Vamos parar de papo e vamos ler a questão. Em uma reunião, trabalhadores de uma indústria decidiram fundar um sindicato com uma diretoria escolhida por, entre todos os presentes e composta por um presidente, um vice-presidente e um secretário. Falou de comissão, presidente, vice-presidente e secretário, maneiras de arrumar, você já tem que lembrar de arranjo. Por quê? Porque a ordem importa. A comissão prevista por o presidente e o vice, quando eu troco essas pessoas de cargo, eu formo uma nova comissão. Então se lembre, é sempre arranjo. Beleza? Vamos continuar a leitura. O número total de possibilidades de composição dessa diretoria é 30 vezes o número de pessoas presentes nessa reunião. Então se liga, eu sei quantas pessoas tem nessa reunião? Não, exatamente o que ele está me perguntando, né, lá. O número de trabalhadores presentes é? Então quando eu não sei quem é, eu vou chamar de N, beleza? Você pode se chamar de X também. Então eu já sei que eu quero arranjar N trabalhadores 3 a 3, beleza? E eu sei que esse valor vai ser igual a 30 vezes o número de pessoas que lá está. Vou resolver essa minha equaçãozinha aqui. Resolvendo essa minha equaçãozinha, eu já sei o resultado. Vamos lá? O resultado, no caso, a nossa alternativa correta. Então, vamos lá. Arranjando N 3 a 3. Eu tenho N fatorial sobre N menos 3 fatorial. Caraca, hoje eu estou ruim de escrever reto aí, hein? Beleza? Então, N fatorial, N vezes N menos 1 vezes N menos 2. Isso tudo, ó... Opa, vezes N menos 3, isso tudo sobre N menos 3 fatorial. Isso é igual a 30N. Se liga nos cortes que eu vou fazer agora. Ó. Como eu estou numa multiplicação, eu vou cancelar esses dois, vou simplificar. E aí, esse N que está multiplicando vai para o outro lado dividindo. Então, eu também corto esse N com esse N do 30. E encontro a minha equação, ó lá, N menos 1 vezes N menos 2, igual a 30. Vamos nessa? Resolver essa equação? Olha lá, distributiva. N vezes N, N ao quadrado. N vezes menos 2, menos 2N. Menos 1 vezes N, menos N. Menos 1 vezes menos 2, mais 2. Isso aqui é igual a 30. Vamos aí simplificar isso tudo. Ó. Reduzir os termos. N ao quadrado, aqui menos 3N. O 30 vem para cá negativo, vou ficar com menos 28. Isso aqui é igual a zero. Equaçãozinha do segundo grau para você encontrar as raízes. Vou colocar do lado de cá e vou mudar minha caneta para azul, que aí não fica uma bagunça. Vamos lá. Menos B, ou seja, menos menos 3 mais 3. Mais ou menos raiz de 3 ao quadrado, 9. Menos 4AC, menos 4 vezes 1, menos 4. Menos 4 vezes menos 28 dá mais. 4 vezes 8, 32, vão 3. 4 vezes 2, 8, com 3, 11. Belezinha? Olha aí. Sobre 2A, 2. Fiquei com 3, mais ou menos raiz de 121, que é 11, sobre 2. 3 mais 11, 14, sobre 2, 7. 3 menos 11, menos 8 sobre 2, menos 4. Como eu não posso ter uma quantidade negativa, minha alternativa correta é 7, letra D. Gostou? Fique comigo até a próxima e um grande abraço!